passar o aparelho aqui nessa parte. Aqui antigamente tinha um grande açude. Agora é lavoura. Nós vamos passar o aparelho para ver se eu vou me contar alguma coisa. Agora é uma grande lavoura aqui. Vamos ver se vamos encontrar alguma coisa aqui jogada aqui no chão. Às vezes pode ter coisa inteirada aqui também. Aqui tinha água acumulada. Apitou aqui, ó. Vamos ver o que que tem aqui. E apitou aqui, ó. Será que tem alguma coisa aqui? Ó. Questiona aqui essa pedra. Vamos ver o que que tem aqui. Aqui ele andou pitando aqui, ó. Aí sim, um pedaço de um serrote antigo. Ó, o que encontrei aqui. Essa lavoura. É, e bem antigo, tá ferrujado. Olha o que encontrei. Mais um achado aqui. O nosso aparelho aqui nessa lavoura. Mais um detectorismo. Bem interessante esse achado aqui. Tá embaixo da. Essas folhas aqui, essa parte aqui toda. Vamos continuar para ver se vamos encontrar mais coisas. Aqui nessa parte dessa lavoura. Opa, ainda pitando aqui, ó. O que será que tem aqui, ó? Embaixo aqui dessas folhas aqui, ó.
Tem que... Hã? Olha o que eu encontrei. O que é isso? Deixa nos comentários se alguém souber. Olha o que tava embaixo aqui dessas folhas. Bem interessante isso aqui, ó. Não sei que tipo de objeto é esse aqui, ó. Metal. Mais um achado aqui. Qual é o nosso aparelho? Embaixo dessas folhas aqui. Bem interessante. Então aqui temos dois achados aqui. Que eu encontrei aqui nessa lavoura. Encontrei, primeiro foi esse serrote antigo. Todo ferrujado aí. Faz tempo que tava aí. Muito antigo. E esse objeto aqui, não sei o que que é. Deixa nos comentários se alguém souber. Então esse foi dois achados aqui desse vídeo. Mais um detectorismo. Bem interessante, dois objetos achados. Então, aí um abraço a todos aqui. E então esses foram os dois achados aqui nesse vídeo com o nosso aparelho. Um abraço a todos.